que eu tô fazendo? Eu vou consertar esses ventiladores. Consertar nada, eu só vou pôr uma hélice ali que eu encontrei. Não sei se dá certo. Onde é que você encontrou ela? Ah, ela tá tudo suja, o que você acha? Vamos lavar? Você quer lavar ela? Será que vai dar certo? Colocar nesse preto aqui, ó. O outro já tem hélice. O outro tem hélice? O outro tem hélice, ó. É, será? Ih, mas aquele tá feio demais, né? Ele só não tem nenhuma. Ele só falta essa. Falta tudo nesse ventilador aí, cara. Esse. Falta a capinha de proteção. Também aquele negócio que fica aqui de proteção É, pra atrás. proteger o motorista, aqui tá mais inteiro, o que você acha? É. Só falta a hélice. É, mas tá faltando uma parte aqui da parte de trás. Será que tá faltando? Aqui, olha aqui. É isso aí, tá faltando? É isso daí, tá faltando. Você já ligou ele? Liga ele pra nós ver o que acontece. É. Onde é que ele? Ui! Nossa, que desespero! Aí, ó. Nossa, que desespero! É assim! Ele tá Como que ele tá? É. É por causa da paz dele ali. A hélice dele tá quebrada. Aí ele faz. Ele parece um moinho de vento com duas pás, uma pá só. Lembra que aparecia lá? Ele quebrava e caía. Tá desse jeito, é. Thank you.
Hey.